vemos Papa Ora. Ora bem, pessoal, estamos aqui com o 135i. É do caralho, não é? 135i. Está no banco de potência. Vamos pô-lo agora a rolar um bocadinho para receber o som do carro. O carro conta com downpipes. Reprogramação station que já vinha feita pelo cliente. Nós apenas demos um ajuste e fizemos pops and bangs. Que é para ter lambra, lambra que é bom. Aponta aí que é de borda. E pessoal, não me interpretem mal, porque quando eu falo assim é o meu jeito de falar, é a minha forma de estar, porque eu fico contente, eu vivo com as coisas. De maneira nenhuma quero que as pessoas fiquem, ou pelo menos que as pessoas sofram algum tipo de sensibilidade, alguma coisa assim, que fiquem, ai o gajo é irmão, tem isto, eu quero. Não tem nada a ver, pessoal, apenas estou feliz no momento dos vídeos. Opa, sou um bocado histérico, vamos chamar assim. Opa, eu curto aquilo que estou a fazer. Quando os carros são a gasolina e dão uns tiros e o caralho, eu fico todo contente, vibro com isso, acho um piadão, opa, e é para transmitir um bocadinho a minha felicidade para as pessoas tudo da parte de fora. Neste caso, este carro é um carro a gasolina, dá uns tiros, eu acho um piadão. Espero que gostem, 135 e pops and bangs. Aguardem para as novidades aqui. Habemos Papa More!